A valsa Saudades de Bom Sucesso reproduzida nesse vídeo, foi composta por Tarquínio Olegário Castanheira, um dos fundadores da banda Lira Santa Cecília de Bom Sucesso. A banda Lira Santa Cecília foi fundada em 1º de novembro de 1902, antes mesmo de que Bom Sucesso pudesse ter, inclusive, uma escola. Desde então, sob vários nomes, com as mais diversas formações e diferentes maestros, os musicistas do passado e do presente dedicam-se,
Por mais que sejam grandes as adversidades, a manter viva essa história e a difundir a cultura musical em nossa cidade e região.